jabutizeiros que acompanham o canal Jabuti pelo mundo todo. Olha, agora vou dar bom dia, que agora tô comendo sol no rosto, que tá pegando fogo. Oi, quadro, é que tá bom, hein? Quem? Aqui tem vitamina D, menino. É nós. E achamos um espaço para parar meio apertadinho aqui. Nós vimos, passamos na rodovia ali. Tem uma estradinha que dá de cara com os barcos aqui. Falei, aqui tá. Manobramos lá e já voltamos. E vou mostrar para vocês o lugar que nós encontramos para parar. Se ninguém chutar nós daqui, vai ser, ó, nós aqui, pronto. Bem aqui na esquerda, ó, que nós chegamos. Manobramos aqui também, ajeitamos aqui bem na beira dos barcos, ó. E olha só. Já é, meu. Dá pra eu dar um barrigaço. E ali estão os nossos vizinhos, ó. Os pássaros e os pescadores, ó. Acho que é uma comunidade de pescadores. E hoje é final de semana, tá bem tranquilo. Sol meio-dião, ó. Tá que tá brilhando, menino. E a imagem que a gente precisa falar nada, só filmar. É bonito demais a conta. É, tem que pegar a rede de broto aí, ó. Cheio de rede por aqui pro povo deitar. Ô, vidinha mais ou menos.
dos pescadores, ó, já se organizou e já tá indo para alto mar, ó. Atrás da, dos peixes. E, ó, aí é profissional, hein? Embora. Olha, jabutizeiros, ó. A maré tá começando a subir, aumentando o barulho das ondas. Enquanto isso, ó, vamos nos organizando aqui, ó. Ó. Saúde, bota uma, ó. De ladinho. É bom, hein? Saúde. E eu fico só observando. Aqui só observo, ó, saindo mais um barco de pescador ali, que já tá manobrando para seguir o mar adentro. O primeiro já sumiu pra lá, foi embora. E a maré tá subindo devagarinho, ela tá vindo bem aqui na beira de casa, na porta de casa. Fugindo da maré, ó. Esse eu não tô vendo ele, ó. Ô, vidinha mais ou menos. Ô, vidinha mais ou menos. Gente, enquanto eu vou ficar observando essas coisas aí, ó. Bora tomar uma. Esse pescador aí, ele trouxe um pessoal aqui na beira. Acabou de voltar lá com o motor ligado, né? Agora tá amarrando o barco. E aí pelo jeito vai voltar nadando, porque de lá aqui é longe, ó. Vai ter que encarar essa água aí, meu. É bruto. Já amarrou o barco na boia e agora tá lá se organizando para poder subir o motor, deixar tudo organizadinho. E eu com o tempo aqui só olhando, ó. Massa, gente. E a visão nossa aqui é privilegiada. A gente comenta assim que mesmo para ter uma oportunidade de ficar assim na beira da água, pé na areia, assim, pé no mar, são para poucos, né? Pouco não. Às vezes o cara pode ter dinheiro, fica num hotel chique, mas fica lá longe. Não fica igual a nós não. Nós somos broto. Já colocou um pé de pato para favorecer, ó, a nadada de lá até aqui. Vamos ver o bicho pular de bico ali. Vamos lá, broto. Mostra que você é um meio pato aí. O pé já tem. Eu tô com tempo, gente. Se você tá com tempo de ver também o vídeo, ó, fica aí assistindo. E olha só que imagem. Quando a gente vê a imagem do Tortuga World lá da Miriam Max, ele fala assim, não precisa falar nada. Só filma. É muito bonito. Não precisa ficar falando nada, só ouvir o barulho do mar. É muito chique. Toma, foi de buchada, barrigada na água. E dali aqui agora, ó, vamos ver a saúde do broto vir nadando. Ali é fundo, hein? Ali é para quem manja, não é pra qualquer um não. Enquanto o jabutizeiro manda buchão aqui, ó, com carne moída que sobrou de ontem, a cebolada, tem outros descansando na rede e tem os trabalhadores, ó. Aproveito que a maré subiu e estamos arrastando o barco.
certamente para eles poderem chegar no barco maior que está com as redes. Olha, quando vem a onda, o barco fica leve, ó. E já vai embarcar, ó. E vai no remo. Olha. Olha. Eita, pra nós é uma realidade muito diferente, gente, olha. E o outro só deu um impulso, embarcou. E vai embora. Chegar nos barcos maiores. E a onda, gente, a maré subiu, a onda tá chegando na porta de casa. E os amigos pescadores, gente, olha lá, já chegaram naquele barco ali. Já encostaram um barquinho pequeno, provavelmente vão deixar ancorado. O outro é um barco com motor de popa. Vamos sair para a pescaria. Esse é o nosso quintal de hoje, gente. Chiquitoso nosso quintal hoje. E lá ao longe tem mais um barco seguindo seu rumo. Thank you.
Gente, olha, parados aqui na colônia de pescadores, os senhores vieram da pesca e já trouxeram o peixe. Colômbia, isso é puro rio e coisa de... Aí, Dálcio. Negritas, ó. Diz que eles assam o frito pro café da manhã. Sim. Muitas graças. Brotaiada, depois de um tempo já tomando um chimarrão, sentadinho aqui na nossa área hoje, ó. Só observando o movimento dos pescadores e moradores por aqui. E os pássaros, né? Olha, muito pássaro ali em cima. Tá chegando um barco pesqueiro ali, ó. E olha a quantidade de pássaros invadindo para roubar os peixes, ó. Ele é muito, menino. Vai tomando conta dos barcos, ó. O senhor que estava conversando com a gente aqui até agora há pouco, ele explicando que os carregadores de peixe, quando saem ali na beira para trazer o peixe para fora da água ali, nos cestos, coloca os cestos nas costas, né? Aí os pássaros vêm, a flagrata vem, assenta na costa do carregador e começa a roubar os peixes do cesto. Aí tem alguns que andam com uma varinha na mão, vai batendo neles, nos pássaros. Vai batendo nos pássaros para não roubarem todos os peixes do cesto. Olha que interessante, mas são muitos flagrata. Essa ave voando aí. Bacana, ó. Aqui é o movimento. Pescadores e nós aqui, só de boa, tomando chimarrão e observando. Só observo. E vai escutando as histórias do povo local aqui. Muito bacana. E interessante aqui, ó. Onde foi parar a maré, ó. Lá embaixo, gente. Ontem estava aqui na porta de casa. E segundo a informação, devido a maré que deu muito louco a semana passada, ó. Aqui tudo era mais alto, ó. Comeu tudo, cara. Olha, virou um barranco aqui. O mar ficou muito agitado. Deu uma agitada aqui. Inclusive até os pés de coqueiro ali quase caíram, Bem ali parou um barco que estava descarregando os peixes, ó. Aí igual a história que o senhor contou pra gente aqui, ó. Os pássaros vêm roubar os peixes ali, ó. Eles têm aquele barco menor ali, que vem aqui na beira e descarrega dos barcos grandes. Os barcos grandes vêm com muito peixe. E aí o carregador vai descarregando, ó.
E os passarinhos, ó, os fragata, vêm roubar o peixe dos carregadores que estão trazendo para o continente, ó. Olha só, muito pássaro, amigo. Olha só que coisa mais louca. É muito pássaro, fragata, tentando roubar o peixe dos transportadores ali, dos carregadores. Ali vai mais um carregador, descarregando os peixes. A operação formiguinha. Vai descarregando. E eu aqui só de boa. Só olhando, observando. Ó. Só observo. Observando agora a linha de energia ali, ó. Quantidade de fragatas, gente. Fragatas. Olha só. Parece andorinha. Meio encheu a linha toda, ó. Olha só. Que isso, meu. Olha a revoada que deu ali agora. Rapaz do céu, é muitas aves. E isso é muito, mas muito mesmo. Bem que o senhor falou que a linha fica preta, tanto pássaro. E aqui do lado tem a fábrica de farinha. Faz ração também para camarão, ração para animais, dos peixes. Aquele barco grande que tinha parado aqui, foi pescar ontem. Ele trabalha para a indústria aqui, é da indústria. Então eles fazem muita ração de farinha de peixe. Fila de aves, ó. E o nosso que saiu com a bacia, com a buchada do peixe ali, olha a quantidade de aves que vieram. Muitas aves. E umas chegam bem perto da... Olha. As fragatas. Nossa, olha. Rapidão fizeram toda a limpeza. Muitas, muitas aves. Incrível. Aqui é só observando. Observação. A água tá vindo bem aqui, ó. Chegou a pular um murinho aqui, ó. Agora há pouco. E ali cada pouco chegam os marinheiros ali, os pescadores. Com o barco, ó, entra de ré ali e vai embarcando gente, descendo material e é rápido a coisa, o é prático. Aí é pra broto, ó, quando vem uma onda muito forte, chega a levantar mais ainda a cara do barco e os cabos se organizam, ó, já pegou alguma coisa ali e já tá voltando pro mar, ó. Pega uma fundurinha mais ou menos, os da terra já voltam e os caras ligam o motor e vaza, menino. Olha. Ê, broto. Ó, ligou o motor e vai embora. E eu aqui só observando. Só observo. Já pegamos a estrada, já subimos ladeira e agora estamos descendo. Eita!
vista, olha a vista. E olha os ciclistas. Cicloviajeiros. Gente, uau! Espetáculo de Barzão lindo.